Olá, amigos. O Natal está aí. E a melhor maneira de vivê-lo é vivendo em Cristo. E Cristo, todos nós sabemos, pode ser sentido, resumido a partir de três palavras muito importantes: amor, verdade e caminho. Cristo é amor, verdade e caminho. Não há outra forma melhor para viver Cristo, viver o Natal através destes três elementos, do que dentro da nossa própria casa. Viver o amor com nossos pais, com os nossos avós, mesmo que nós já não os tenhamos, ou mesmo que eles nos tenham abandonado, ou que nós tenhamos convivido pouco com eles. Eles nos deram a vida, um ato deles nos trouxe a vida. Nós devemos essa gratidão, pelo menos, a eles. E a forma de retribuir isso, amando Cristo no dia a dia, é através dos nossos filhos, dos nossos netos, dos nossos sobrinhos, ensinando a eles não só o caminho, a verdade, o amor, mas ensinando a eles, dando a eles afeto e limite. Afeto para que eles saibam amar, serem caridosos, serem dignos, e o limite para que aprendam a respeitar a autoridade, a respeitar a lei. Se os nossos filhos aprenderem isso, nós teremos um país mais digno daqui a 10, 20 anos. Não há corrupção em casas que tenham ensinado bem, numa medida certa, afeto e limite. Quem aprende a respeitar pai e mãe, quem aprende a respeitar o guarda, o sinal de trânsito, a autoridade, o professor, aprende a respeitar a lei e não se corrompe. Portanto, o meu conselho é que todos nós saibamos viver o Natal em Cristo, em casa. Um Feliz Natal a todos e um ano novo maravilhoso em Cristo Jesus.